Ele é com o rosto do corpo. Nariz, faringe, laringe, traqueia, a traqueia que eu tive que pôr os brônquios. Cada bronco leva óxido geral nos pulmões, né? Então, olha só. Os dois canudinhos que nós pimentamos, eles representam o quê? A faringe, não. A traqueia. A traqueia, ela se ramifica em dois brônquios. E cada brônquio vai conduzir oxigênio a um pulmão, porque nós temos dois pulmões. Essa bexiga aqui embaixo, ela representa o diafragma, o músculo que nós temos aqui no abdômen. Então, olha como funciona. Quando nós inspiramos, o nosso diafragma, ele desce. Quando nós expiramos, o diafragma sobe e os pulmões esvaziam. Então, olha só. Quando eu puxo a bexiga que eu defino o diafragma, as bexiguinhas enchem. Então, ó, inspiração, diafragma desce, os pulmões inflam. Expiração, diafragma sobe, os pulmões esvaziam. Então, através desse experimento, que é simples, nós conseguimos o quê? Aprender um pouco como funciona a nossa respiração, tudo bem? Então, agora cada um vai testar o seu experimento para ver se está funcionando. Todo mundo junto, ó. Inspiração, diafragma, não é assim. Não é assim, diafragma desce, a bexiguinha tem que encher. Na expiração, o diafragma sobe. Então a bichinha tem que esvaziar.